7 horas e 34 minutos. Vamos registrando aqui mais um carro do Expresso de Prata Raiz. São Paulo via Osasco, 20 horas. Abraço aí pro Motora da Prata, cumprimentou. Deus abençoe o trabalho dele. Não temos a origem, mas o destino dele é São Paulo. Registrando agora mais um carro da Santa Cruz, o New G7. Esse vai para Jaú. Esse carro ele vem de São Bernardo do Campo. Ele parte de São Bernardo às 5h45 da manhã. Realiza alguns embarques em Santo André, São Caetano do Sul, aqui na Barra Funda, Botucatu, que no caso é desembarque, se eu não me engano, em Botucatu, e segue até Jaú. Abraço aí pro chofé que cumprimentou. Deus o acompanhe até Jaú. Chegando aí o trucado da Cometa. Esse vai dar o embarque para Itapetininga. É o carro 13143 da Cometa, chegando para o embarque. E aí passando mais um micrinho da Gaspar o Turismo. Mais um catarinense, chegando aqui na Barra Funda, de Foz do Iguaçu para São Paulo. Esse finaliza aqui na Barra Funda, ele não vai até o Rio de Janeiro. Tava demorando, mas ele veio. Até achei que ele já tinha passado por aqui hoje. O Vista Bus da Princesa dos Campos. Buscarzão Volvo. De São Miguel do Oeste para São Paulo. Aliás, galera, faz um tempão já que aquele novo Comil da Princesa dos Campos não passa aqui em São Paulo, hein? Não sei se ele tá fixo em outra linha, mas aqui em São Paulo o que tá vindo ultimamente é Buscar e New G7. Momento em que vai chegar aqui um Expresso Nordeste. Carro 6070. De Marechal Cândido Rondon para São Paulo.
Registrando agora uma dupla de Vale do Tietê. O primeiro com destino a Tietê, via Cerquilho e Boituva. É o carro 873. E aqui mais um G7 de fretamento, que vai dar o embarque para Itupeva. Mais um Gásparo aí. E o G7 da Vale do Tietê. Na sequência, chegando um Express Tamaraty no serviço Itaflex. O Comil Invictus DD. De São Paulo para Santa Fé do Sul. Mais cedo nós registramos aí o NB1 da Itamaraty. Também na linha de Santa Fé do Sul. E agora quem vai fazer o horário para lá é o Invictus Itaflex. E aí chegando mais um Brasil Sul. O New G7. De Foz do Iguaçu para São Paulo. Chegando mais um carro da Andorinha. De São Paulo para Cuiabá. Ué. Acho que é 9:30 o horário de saída dele. Mas normalmente a Andorinha não tem horário de manhã para Cuiabá. E na sequência, um G7 da Princesa, carro de fretamento fazendo linha rodoviária, de São Bernardo do Campo para Ourinhos. Esse daí veio lá do ABC. Passando aqui pela Barra Funda, que é a seção da linha, e daqui a pouquinho ele vai seguir para Ourinhos. Na sua linha intermunicipal para o interior de São Paulo. Momento em que vem vindo para cá um Cometa, o Vistabus. Ele tá ali no semáforo aguardando abrir. A moral aí do chofé, hein? Grande abraço aí pra ele. De São Paulo para Sorocaba. Valeu, meu querido. Boa viagem, viu? Deus acompanhe. Mais um Andorinha chegando aqui na Barra Funda. De São Paulo para Presidente Prudente.
Aí chegando o Guerino 600. Só que eu acho que ele não vai dar embarque agora não. Abraço aí pro chofé que cumprimentou. Ele vai aguardar o horário ainda, acredito. É o São Paulo para Três Lagoas. Registrando agora uma dupla. Cometa. Destino São Paulo. Vale Sul. O Vista Bus. De São Paulo para Cananéia. Buscar Vista Bus 19003 da Vale Sul. Chegando para os embarques. Cananéia é o destino dele. E o Cometa ali tava no letreiro São Paulo via Castelo. Então provavelmente é mais um aí vindo de Sorocaba ou Itapetininga. Eu acho bem bonito esses Buscar da Vale Sul. Tanto eles quanto o Neobus que a Vale Sul tem na frota. São bem bonitos. Vale Sul, ela é uma empresa, pessoal, que atende as cidades lá do Vale do Ribeira, Registro, Cananéia. Algumas cidades ali do litoral sul também, tipo Ilha Comprida. Enfim, só ali intermunicipal que ela faz aqui no estado de São Paulo. Momento em que vem vindo ali um Road Rotas, só que ele não vai adentrar aqui a rodoviária agora. O New G7DD. E o Andorinha? De Campo Grande para São Paulo. Leito cama, hein? Aí sim, hein? Aí eu dou valor. Chegando o Guerino 600, com o Invictus 2023. Não deu pra ver a linha, galera. Não sei se é aquele mesmo que a gente registrou agora há pouco. Pode ser que seja ele, né? Não lembro agora. Chegando aí o Irizar da Transpen. De São Paulo para Itararé. Oito horas, 50 minutos, chegando agora um Lira Bus. É aquele que a gente... Ah, não. Acho que é outro. De São Paulo para Avaré.
Chegando aí o Guerino 600. Agora sim, aquele que a gente registrou no começo, né? Esse daí também indo para Três Lagoas, via São José do Rio Preto, Araçatuba. É isso aí. De São Paulo para Três Lagoas. Bom, galera, com esse belíssimo cominho então da Guerino 600, nós encerramos as gravações aqui na Barra Funda, neste último feriado prolongado de 2024. A você que acompanhou a mais um vídeo do nosso canal, o meu muito obrigado pela sua companhia. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar o like. E a você que ainda não é inscrito no canal, te convido a se inscrever. E não esqueça também de ativar o sininho das notificações. Galera, na próxima semana aí estaremos iniciando as gravações, né, das novidades do mês de junho. Não deixem de acompanhar o canal, que muitas novidades virão aí. Eu espero vocês no próximo vídeo, desejando também uma ótima semana. Até lá!